Nel incontro semanale, incontro normale della sua silenzio Presidente della Repubblica, informo di un'attività di governo in anno, sai di Magamehala, nel tempo. Il René non ha la situazione italiana saunia, mi ha assunto qualche informe del suo Presidente. Con l'attività di Sinovia Mahala, il focus va a lei sira, non decreto lei sira ne beve promulga, e preparava a sine trattarlo. Passa Timor-Australia, né? Que é tomar a baia dia 30 de agosto. E quando a baia é a lei RAP, na resolução ainda, mas claro que vai ao Parlamento Nacional, na lei. Agora, decreto-lei é Lima, a resolução do governo em rua. Realmente, a lei CIA, a resolução toda, que tem que preparar para criar condições para estar assinatura do acordo, tratado, ratificação do tratado e dia 30 de agosto. Segundo, com a economia da situação 8 anos, situação de pode ser até nele o rema, ver, tenha cidadão balo mate, balo umasono, e seu presidente da República preocupa-se, análise esforço para não saber que estabiliza a situação, não. E ali o Lourdes seria nebe, autor seria nebe, responsabilidade seria ato, seria nebe, seria halo. Não é um assunto com ele.